Salve, salve, rapaziada. Antes de começar o vídeo, vou deixar um recado aqui rapidão pra você que é motovlog, quer aparecer no canal. É o primeiro e-mail da descrição. Só mandar o link do vídeo lá. Tamo junto. Valeu, rapaziada. Entendeu? Não ia dar por quê? Por que que não ia dar? Acho que eu fiz merda, mas acho que eu tô indo na contramão. Eu acho. Então não ia dar, rapaziada, porque é muito pequeno. Esse Fortuna aqui é a entrada dele. Então... eu aconselho colocar o da bicho, entendeu? É que eu vou pra aqui, eu me enganei lá embaixo. Tá, beleza. Obrigado, pessoal. É, rapaziada, aí veio uma dura aqui do policial, porque tá, falei, mano, tava na contramão e eu não tava, tipo, percebendo, cara. Acho que eu fiz merda, mas acho que eu tô indo na contramão. Mano do céu, olha o tamanho da menina que tá ali atravessando a rua. Coisas assim só em Palmas, Tocantins. Ó, tá se escondendo no matinho ali a menina, olha, olha o tamanho. Vou atravessar ali. Só em Palmas. Oi? Só atravessando a rua. Olha que linda, menina. Tchau, neném. Não entendi esse final. Quer dizer, não entendi foi nada. Vai entender, né? Não entendi de novo.